On this lonely road, begging like a poor man, begging like a poor man. Yesterday is over. Eu acho que é um menino. Eu acho que é menina. O meu é uma menina. Eu acho que é Helena. Olha, eu vou arriscar, em menino. Acho que é menino. Menina? Menino. Menino? Menino. Eu também vou arriscar em menino. Papai e mamãe, olhem ao nosso redor, vejam as pessoas mais importantes de nossas vidas, comemorando a minha vida junto com vocês. É muito bom sentir esse amor pela minha chegada. E, pode ter certeza, mesmo aqui protegidinho ou protegidinha, dentro da barriga da mamãe, eu posso sentir quão amado eu já sou. Eu sei também que esse amor não nasceu com aquele resultado positivo no teste de gravidez, né? Antes mesmo de existir como um embrião na sua barriga, mamãe, eu já existia em forma de amor e sonho no seu coração e no do papai também. Acredite, não foi por acaso que eu cheguei na vida de vocês. Eu escolhi essa família e fui enviado pelo Papai do Céu para ensinar e aprender com vocês sobre família, amor, felicidade, união, perdão e tantas outras coisas que nós vamos descobrir juntos ao longo desse caminho que está só começando. Sei que vocês estão curiosos para saber se sou menino ou menina e prometo que daqui a pouquinho será a hora de descobrir quem aqui acertou o palpite ou intuição. Mas antes, deixa eu dizer mais algumas coisinhas sobre essa experiência até aqui. Mamãe, nem sempre é fácil ter um serzinho crescendo dentro de você, né? Desculpa pelos enjoos, pela azia, pelo sono que pode ser capaz de fazer você dormir a qualquer momento, em qualquer lugar, pela vontade de fazer xixi o tempo todo, pelos esquecimentos que te fazem duvidar da sua inteligência e os hormônios todos que eu trouxe junto comigo para bagunçar seu corpo e sua cabeça. Espero que não esteja sentindo nada disso no momento, para aproveitar bem esse dia. Garanto que vai valer a pena cada um desses desconfortos quando eu chegar. Você ouvir o meu choro, sentir o meu cheirinho e se reconhecer no meu olhar. Bom, a partir daí, outros perrengues virão. Mas melhor deixar isso mais pra frente, né? Não vamos estragar esse momento fofo. Papai, perdoe a mamãe por te fazer rodar a cidade atrás de alguma coisa muito esquisita que ela resolveu querer comer no horário mais improvável. Acredite, os desejos de grávida são reais e, pelo sim ou pelo não, melhor garantir que eu não vou nascer com a cara de nada que ela tinha vontade, né? Tenha paciência com as mudanças repentinas de humor dela.
Isso é verdade, viu? É, isso eu concordo. E se ela te olhar do nada com cara de quem quer te jogar pela janela, é toda hora. Fica a dica. Melhor sair de fininho e esperar essa ideia passar. É, ontem à noite. Tudo isso vai passar, papai. E nós vamos passar por isso juntos, como uma espécie de cursinho preparatório para a nova rotina e formas de se relacionar que se darão com a minha chegada. Você vai ver que é capaz de amar e se doar de formas que até hoje nem sabia que poderia fazer. E por falar em humor, acho melhor a gente partir logo para o momento da revelação, que eu estou sentindo daqui a ansiedade da mamãe, melhor não contrariar uma grávida, né, gente? Antes só, um último recadinho. Eu juro, sei que independente do meu sexo, eu sou muito amado ou amada e esperado por todos. Saibam que esse amor está ajudando a me nutrir aqui dentro e me desenvolver e crescer forte e saudável até a hora de nascer. Tá sentindo, mamãe? Eu tô aqui dando um pulinho de felicidade por poder viver essa jornada com vocês. Vai ser incrível como Deus planejou. Amo vocês. Eis a hora, a notícia acaba com essa ansiedade toda. De pai, eu acredito que seja menino, mas assim, o que vier, né, com saúde, é o que importa, e com a bênção de Deus. Isso aí. Coração da mamãe, ansioso, mas não tem nem ideia. Vai ser uma surpresa total. Vamos aguardar agora o resultado. Until I saw it in your eyes. Even when we are apart, I will keep you in my heart. I will hold the world at bay just to see you smile again. And when time begins to fade, I will love you just the same. And I would.